que não parece muito bom. Ah. TK, você pode focar em salvar a doutora ou pegar esse cara. Ele tá claramente indo fugir. E ele vai passar por você. E você conhece ele. Ele sabe o que você sabe fazer. Ele vai fugir de você. Tipo, pelo menos não vai ser tão fácil pegar ele quanto seria alguém que não sabe que você teleporta. Sabe? Mano, eu acho que se fosse em condições normais, o TK iria salvar a doutora. Porém, eu tô drogado, eu tô Ah, vai pôr a culpa nas bêbado, drogas agora. eu tô irritado. Olha, cara, ó o líder. O líder tá Eu. se Poxa, eu até esqueci a palavra aqui, mas. debaixando. Mano, a gente não consegue, tipo, Eu vou chegar num pegar. Eu planeta, tá vou. ligado? É, tipo, sempre dá merda bizarra. Inacreditável. Oi? A gente não consegue, tipo, ir pra um planeta e, tipo, comprar pão. Não dá, né? Tipo, causa acontece sempre. Obrigado, chefe. Vocês são maravilhosos. Eu vou ir atrás do cara. Não, beleza. Como você vai fazer isso? Você quer, tipo, dar um grapple? Você quer nocautear ele? Matar ele? Sai, Stalker! Mano, eu vou fazer diferente, porque ele provavelmente espera que eu use as armas, que eu, tipo, me teleporte ou coisa. Mas eu, na verdade, vou correr, tipo, eu vou alcançar nele, e quando eu alcançar ele, eu vou dar uma facada, tipo, no joelho, ou, tipo, em alguma parte da perna que eu sei que vai foder algum nervo pra ele não conseguir fugir. Beleza. Faz um ataque normal. Como ele tá desequilibrado, de certa forma, você tem mais um nos 20 pontos. O AC dele é 13. Ele tenta acertar seu 13. Nem. Nossa. Nem se eu quisesse. Cara, ele é bom. Ele é bom mesmo. Você consegue acertar ele, mas e você corta ele, só que ele mexe de forma que o corte não seja significante pra parar ele. E aí você vê que ele olha pra você. É o ator, é o Yon Sinji, só que com os dread verde e ele tá com a cara tipo graxa mesmo assim, né? Tipo tinta para não dar reflexo. E aí você só vê os olhos dele. O Sam vai pegar um sentimento. Esse sentimento é uma memória. Essa memória é uma memória de épocas mais felizes ou desse cara sendo insuportável e você não sabe por que ele fica atrás de você. Porque isso é antes do Crimson Stars. Tipo, não é uma coisa do Crimson Stars, é tipo de antes, assim. Ou seja, ele é fã de um certo tipo de trabalho que você faz. Não do seu Cara, rebolado, tá ligado? nessa memória, entre aspas, vai estar o TK, um outro cara que aparente, tipo, é muito parecido. O TK tá de cabelo preto. Um outro cara também, tipo, extremamente parecido com o TK, tipo, completamente quase igual. Daria quase pra dizer que são gêmeos, mas não. Tipo, dá pra ver que não é. Mais dois caras, mais ou menos da mesma idade, tipo, eles em no que seria, tipo, um coisinho de um bar, assim, todo mundo bebendo, tipo, tomando café, na verdade, não é nada de bebida, né, tudo mais. O clima tá agradável, tipo, tem o cara atrás do bar, atendendo, tipo, da cafeteria e tudo mais. E o clima aparentemente tá agradável. Até a porta ser aberta, tipo, abruptamente, tipo, bem batida mesmo, tipo coisa, e entrar esse cara aí que tá toda essa cena aí, eu esqueci o nome do ator de novo, mas ele entra, tipo, brabo, desesperado, tipo, pra cima do grupo, e não dá pra entender o que ele fala, mas quando ele fala alguma coisa, tipo, os quatro que estavam ali, eles se preocupam, tipo, eles se assustam, basicamente, e o parecido com o TK, ele sobe pro andar de cima do negócio, enquanto os outros dois saem dali. E, tipo, o TK ele começa em direção à porta, só que tu consegue ver de final, tipo, a cena final, é esse outro cara com um sorriso, tipo, maldoso no rosto. Ok, eu acho que o foco do Sam é esse sorriso maldoso. Eu vou deduzir que você e o Max estão juntos treinando alguma coisa para caso vocês queiram fazer alguma coisa. Mas antes eu preciso fazer uma pergunta. Lows, você vê o TK e
esse indivíduo... Você, obviamente não dá pra perceber que eles se conhecem, tipo, só parece que o TK, tá lutando. Mas, cara, você vê que... A mesma pergunta, cara. Ou você ajuda o TK e parece que esse cara tá indo pegar alguma coisa nas costas que o TK não percebeu, ou você ajuda a médica, porque o fogo... Cara, tá queimando metal e tá chegando nela. Ela não é de metal. E se fosse também... Na fração do instante que aconteceu tudo isso, o Laws conseguiu ver que o TK tinha como ajudar a médica e preferiu ir atrás do cara? A Gabriela responde isso. Eu acho que é... Que você acha? O Laws teria percebido que você tinha esse dilema e optou pelo rapaz? Então, tu, quando o TK saiu da sala, tu percebeu, tu chegou tipo, a notar que realmente a treta era séria, que ele tava puto, que ele tava, tipo, bolado e tudo mais? Lá atrás, isso. Que tava um climão. E o TK tava muito puto. Alguma coisa séria, então, nesse sentido. Ali, além de tu ter percebido isso, tu, tipo, notou que foi automático. Tipo, ele não... Não teve escolhas, assim, ele só foi. Entendi. O Laws vai tentar salvar a doutora. Já não basta a visão de pessoas liquefeitas. Ela é uma pessoa... Bom, fogo chegando perto dela. No instante, a minha tentativa seria de tentar chegar e puxar o corpo dela. Isso, a princípio, parece que havia... Sim, sim. Você faz um teste de exert pra ver se... o esforço físico, você consegue lidar com ele. Beleza. Você tem que tirar só 7 ou mais, aí você tem sucesso. Porém, se você tirar de 7 a 7, 8, 9, 7, 8, 9, você vai receber dano. Se você tirar mais que 9, aí você consegue, assim, tomar dano. É, porque tem esse negócio né, nível de sucesso, acho que aqui aplica. E se você falhar, eu descrevo. Deixa eu perguntar aí pros meus amigos, a gente tem vantagem sobrando aí, só pra saber? Tem crítico. Tem crítico, pode usar os críticos. Eu posso usar um crítico, pessoal da casa? Por favor. Obrigado, eu não quero ter essa visão pro LOL, sabe? Tipo, a pessoa morrendo, quem falhou. Mestre, eu gostaria de usar um crítico, se for possível, aí na situação. É possível, tem sim. Usa, pelo amor de Deus. Você tirou 12, vai. O equivalente de tirado 12. Então, descreve aí como é que foi a cena. Foi, porque assim, você pode até pedir algo a mais, tá ligado? Porque você foi muito bem. Assim. Como é que você vê que ele fez isso? Acho que na essência mesmo, só o ato do resgate. A adrenalina ali no talo, por uma fração de instantes, quando o LoL tem mania muito de tentar pensar em várias coisas mesmo, tem racionalizar algumas coisas. Quando ele viu que ele ia começar a entrar nessa linha entre ver o TK lá fora, se degladiando com a paz, a moça, as chamas, o que teria causado aquelas chamas, como está o sistema da nave. Quando ele viu que ele estava se perdendo quando ele estava se perdendo nessa nuvem de pensamentos, o corpo dele agiu. Ele correu rapidamente até a moça, pegou ela no jaleco, foi puxando e levou embora. Puxou dali, tirou dali. Show, show. Você faz isso e aí... TK tá lutando com o cara, esse cara ele faz um corta-luz no TK e ele dá um soco claramente de finta, mas ele puxa alguma coisa pro TK, aí no que o TK vai reagir. Max e Sam, o que vocês estão fazendo? Então, eu posso não estar disponível nessa cena? Não estar disponível? Exatamente. Claro. Do tipo... Claro. Então eu não estou disponível, não estou com o Sam. Tá, beleza, Sam. Não. Você sente... Uou. Cara. Hoje é o dia. Eu claramente senti, eu tive esse turbilhão de sentimentos aí. Ah, cara. Enfim, eu vou tentar correr até... Eu não sei se consigo sentir o local que isso aconteceu, mas... Enfim, eu vou tentar achar o pessoal. Você consegue achar o LOL? Tipo, você procura os dois. Você não consegue achar porque o lugar que eles estão tá apagado no mapa, mas você consegue ver, tipo, o Tracy. Então, bem, pelo menos eles estão nessa direção, saca? Você consegue ver. Uhum. Parou de aparecer aqui. Você tá seguindo. Eu vou deduzir que isso aconteceu há algum tempo. Você tá chegando perto dessa sala, né? Você entra nessa escuridão digital. Aí você larga aqui os hologramas, não serve pra nada. E aí você ouve balbúrdia, uma sala brilhando azul. Como se fosse chamas, e é isso. E rapaz. Você faz.
Boa pergunta. Cara, me resume a situação de novo, perdão. Imagina um corredor tecnológico, você vê uma porta tá. E tá brilhando azulado lá de dentro, um neon assassino. Eu consigo ver o LoL ZTK? Não, só vê barulho, assim. Eles podem não tá aí, pode ser só uma festa muito estranha. Então vai entrar, gente, mais um motivo. Pra... ele acha que é uma festa, por isso que ele não jogou, não é pra ajudar ninguém. Ah, se for um dos dois, vai ter uma festa aqui. Tá, cara, na hora que você vê a cena do TK. TK, você vê que ele pegou alguma coisa, você não consegue ver nessa loucura toda que ele pretende usar, aparentemente. O que você vai fazer? O que você quer fazer, né? O que você vai fazer, a gente vai jogar no dado. Eu vou. Por conhecimento, tipo, eu tô com mais ideia do que ele provavelmente vai fazer. Mas eu acho que eu vou tentar me defender do ataque. O meu rifle, tipo, ficou pro chão ou. Eu acho que você não anda com o seu rifle, mas você pode estar com ele se quiser. Eu não perguntei isso. Não, é que no mas começo eu... que eles estavam lutando foi com o rifle. É que eu escondo as armas em mim, tipo. Não faz sentido, faz sentido. É, tipo, eu acho bizarro, mas o TK seria esse bizarro. É, tipo, eu vejo ele com o rifle no banheiro, sabe? Que da hora, velho. Que da hora esse assim. Eu acho que é isso. Eu sempre pensei assim, porque, tipo, o TK, até mesmo na outra vez, lá naquela cena que eu sabia os caminhos e tudo mais, ele. Por mais que esteja se sentindo bem aqui, ele não se sente seguro 100%, até porque ele já imaginava que ia dar merda, que ia vir alguém, tipo, como veio, então... Né? E principalmente hoje, né, que veio o cara, então, tipo, é óbvio que ele vai andar aqui, ó, abraçado no... Você vai aumentar a sua defesa? Quanto que é o seu AC normalmente? Boa pergunta, nem lembro onde é que é isso. Tá na... Ah, Armor Class, 16. Ô, louco? Sério? Sim. Cacetada, então tá, né? Deixa eu... Pra mim vai ser 18. Vou errar, né? Eu passo. Toma a faca na cara. Ok. Eu queria que fosse um crítico, mas infelizmente não é. É só um 20 com bônus. Caraca. Ele dá quando você consegue ver, ele dá um ataque, você desvia, cara, quando você tá desviando, você fuck, eu fiz o que eu queria, tipo aí na sua cabeça entrou tipo um 37-37, tá ligado? Ele empatou. Esse é o... não é a primeira vez que vocês duelam e ele te dá uma bastonada, é tipo um pedaço de metal, só que tem alguns semicírculos na ponta. Assim que acerta você, você começa a tomar um chocão. Você recebe esse dano, mas como você tem armadura e tal, você não toma esse dano, mas você tem que fazer um teste de físico. Com menos 2. E aí, é isso aí. É assim ou não, no caso? É passar ou não? Nossa! Morreu, tá cardíaco. Cara, você cai na hora. E aí, LOL, você tá trazendo a mulher assim, você olha, né, o TK caindo... Sam, você vira, você vê o TK, tipo, caindo, e aí você vê que tem uma pessoa estranha, toda pintada, você vê que ele reage pra, tipo, não deixar o TK cair, saca? Tipo, e se machucar, assim. Só que aí ele olha pro Sam, assustado, aí ele ouve, pum, e aí você vê que ele olha, aí ele grita alguma coisa, só que não dá pra ouvir com a máscara, e aí ele taca um cilindro no pé do Sam, que dá um brilhão, assim. Faz um teste de fortitude, se você passar, você consegue agir, porque você conseguiu fechar o olho a tempo. LOL, se você quiser fazer alguma coisa, mas você tá com a Rina. Nossa, você abriu o olho assim, mas... Nossa, o que é isso? Não. Tipo o Luiz no olho. Né? Enfim, aí você tem esse clarão e ele consegue fugir. Nossa, achei que ele ia tomar no cu. Ele falou, adeus. Essa merda aí, já vim fazer o que tinha que fazer, foda-se. Enfim, aí você começa a atirar a mina e liga aqueles bagulho eletrônico, volta, não aparece nada na cara de vocês, mas aparece o sinal de que voltou
internet. Se arrisca dizer, LOLs, que não foi sem querer. Foi só pra aparecer que foi sem querer, porque assim que ele saiu, voltou, tá ligado? Só que pô, esse negócio que usa pra apagar o fogo, tá aumentando o fogo, né? Deve ser alguma coisa escrota que tá pra dizer, ah, caralho! Sam, o que você vai fazer? Você vê que o LOLs já tá levando uma pessoa e com dificuldade, porque levar um corpo é difícil, mas parece que ele vai conseguir, não dá pra ter certeza. Sim. Mas o TK tá lá, tá largado e desesperado. Você vai chutar o TK pro fogo? Por mais que o Luigi queira chutar o TK pro fogo, isso? O Sam vai lá puxar. Que isso? Denúncia! O Sam vai. O Sam vai. Vai lá catar o TK. Luigi, eu posso me vingar, não esquece disso. Eu tô salvando o seu boneco, só falando que eu não gosto dele, mas tô salvando o seu boneco. Chamou de boneco. Eu acho que a gente dá um corte rápido, a gente vê vocês dois, tipo... Eu tô imaginando essa cena, mas obviamente eu gostaria que vocês fizessem, mas eu imaginei muito o LOL e o Sam olhando um pro outro. O que aconteceu? Não, o Sam tá perdido, ele chegou no seu Q, neon, bomba e... O quê? Até que pensou rápido. De boa essa cena, faz sentido? Vocês... acho que é isso, você cortou. O TK tá desacordado? Bastante. Tá lá o LOLs e o... Uma cara de raiva enorme, assim. Eu viro pro Sam, faço aquela... Tô respirando, faço aquela pausa dramática, sabe? Eu acho que tem um outro espião na nave. Você tem que falar isso de três formas agora. Bem observado, bem observado. Sim. Ai, caralho. Você acha que tem outro espião na nave, esse espião não é a gente, se tem outro espião na nave e outro. Entendi. Não, porque se o cara estava no escuro observando a gente, sem fazer. Eu não vou conseguir, não vai ficar natural. Tem que ser natural. É um espião. Vai, espião na nave. É perigoso isso. Traz pra próxima sessão um caderninho cheio de ideias. Vou trazer. Construções gramaticais. Tá, fica vocês dois olhando e aí finalmente vem uma equipe de segurança e faz algum procedimento, começa a pagar, tipo, uma espuma cobre a sala inteira, a doutora começa a acordar, o TK também, e quando o TK, assim que o TK abre o olho, a gente tem um flash de luz e como se cortasse a cena e a gente vê o Max. Aonde? Pode ser, vemos. Eu quase me arrependi muito de ficar indisponível pra essa cena hora que rolou o dano. Mas tudo bem. É pelo drama. O Max, ele tá em uma das escotilhas da Crimson Stars. Ele desligou a comunicação dele. Na verdade, eu acho que ele fez o máximo possível, tipo, o máximo que ele podia fazer em pouco tempo pra não ser detectado, interrompido e etc. Tá ligado? Eu imagino que ele já tenha combinado com o Giacomo, ele faria isso. Provavelmente ele viu a doutora antes da doutora ficar inconsciente lá. Mas ele tá nessa escotilha com o corpo... Da antiga companheira dele. Qual que era o nome dela mesmo, Pug? Eu te passo. Acho que eu só tinha o nome da Jennifer e do Isidoro anotados aqui. Ué. É Lizzie, não? Que estranho. Pode ser. Bem, enfim, o nome dela não é importante. Annie. Não, tá ótimo. Você chamava ela de Andorinha, sei lá. Eu e o corpo da Lizzie. E acho que os dois estão em 0G, tá ligado? Acho que a escotilha não tem muito a coisa. Não, tudo bem, é uma escotilha pressurizada e eu tô, tipo, fazendo ataduras nela. Pro corpo, tipo assim, prendendo o cabelo dela, prendendo as coisas assim e fazendo ataduras, tipo, sobre os olhos, sobre a boca dela. Seguindo o rito dos piratas de Cresto, assim, sabe?
Então eu tô, tipo, o mesmo bonequinho que eu fiz pro aquele soldado que ficou na nave, que eles explodiram dos clones, eu faço um pra ela também, eu ponho entre as bandagens, saca? Eu acho que isso leva no total umas 2-3 horas assim, de silêncio absoluto, eu e ela ali naquela cabine. E aí eu acho, abro a escotilha e vou movendo ela pra fora devagar, assim, sabe? Pra ela ter inércia, pra ela ir se afastando na nave, mas pouco. E por um momento o Max esquece que ele é um Crimson Star. Por um minuto eu acho que ele esquece todo o contexto dele, toda a vida nova dele. E ele esquece de fechar a escotilha, e fica observando ela flutuar espaço adentro. Quando ele volta a si, eu acho que ele fecha a escotilha. E eu não sei se já passou muito tempo disso, se não, mas ele liga as comunicações. Eu imagino que começa a receber uma sobrecarga de informação do que aconteceu na nave. E procura o resto da tripulação pra conversar. O resto dos Crimson Stars, mais o Jah. Beleza. Melhor música. Tô com Raindrops Keep Falling in My Head. Foi bom. Gostei. Fui pego de surpresa. Fui bem de surpresa. Tá mutado, Eustáquio. Óbvio, né? Não, pedi desculpa porque eu postei essa do Raindrops antes do Paulo narrar toda essa cena tensa. Esquece isso, não tem nada a ver. Cara, mas eu curti, cara. Eu curti. Pior que eu curti. Curti pra de verdade, assim. Eu acho que combinou. De certa forma. Ficou como se ele estivesse lembrando coisas boas no momento. Tipo, pra mim foi isso. Se tivesse uma montagem assim acontecendo do pau quebrando de um lado e ele fazendo o rito funerário do outro, ao som de Raindrops Keep Falling on My Head, eu não ia achar nada ruim, cara. Então, foi animal. Tipo, slow motion, as coisas explodindo, Isso tá muito Guardiões das Galáxias, cara. Que bom, melhor comparação possível, né? A gente vê o Max fechando a porta, né? A gente só vê a sombra dele, a gente. Vê a escotilha fechada, óbvio. E essa visão vai além do espaço e aí a gente vê o corpo dela toda enfaixado. Tipo, alguns fios de cabelo estão flutuando. E dá pra ver que a pouca umidade dela começa a congelar. E os fios dela param. E aí um fiozinho quebra, assim. E começa a girar no espaço. E aí... Deixa eu pôr aqui. Infelizmente vocês não vão ouvir, mas esse aqui é pra audiência. Só diminuir um pouquinho. Esse fio quebra. E aí dá uma explosão. E aí começa a girar uma coisa. E aí você vê o robôzinho ali. Que com vocês? Aí aparece duas mãozinhas demográficas do lado dele, bem estilo Death Brawl. Aí aponta pra um dos cantos e surge um prisma, e dentro do prisma tá o decado de Sam, tipo, chambando lá, um finalzinho. Aí esse cristal fica brilhando demais pra você ver o TK, e aí ele aponta pro outro lado, no outro quadrante da tela. Aí outro cristal de formato cor diferente, aí aparece o LOL, tipo, todo aparecendo o rosto. Aí ele aponta pro quadrante de baixo, tem outro cristalzinho, e aparece o Max, tipo, apontando pra frente, e tipo, chamando, assim, sabe? Vem você também. E aí, finalmente, a gente tem um cristal girando e lá em cima tá só o Sam meditando de pezinho quando o cristal gira. Aí, quando o cristal para, ele dá uma cambalhota para o cristal com as pose ginástica do Sam, assim. E aí, todos os cristais quebram, passam pelo robô gritando Christmas Stars! E os cristais formam Christmas Stars na tela. E aí, última propaganda, assim. Tô com uma musiquinha muito estranha. Que eu adorei, na verdade. Gente, é isso. Hoje, infelizmente, a gente não consegue chegar num planeta. É impossível. É muita, muita aventura, muita emoção com essa turminha da pesada.
Não para, né? Não tem um descanso. Sim. Hoje, tem descanso. Quem narrou foi o chat, que eu só tava aqui como juiz. Foi muito legal essa experiência, foi muito legal mesmo. É, tive que criar NPC, tirar do cu. Aí, tipo, a escolha do TK foi tipo, era ele que tava lá, tá ligado? Tipo, podia ser o Lawson, mas eu falei, tá, você tem que dar pra cá, então e aí, você conhece o boi ou não? E aí já uniu o útil agradável. É, espero que tenha gostado do seu crush, TK. Cadê o teu crush merece, aparentemente? É... Só um comentário, porque alguém resgatou aí no chat o Mostra o Teto, então eu não sei o que que... Não, é isso aí. Mostra o resgatar. Teto, paga! Ah, velho, eu tô revoltado. Não é... Vocês estão achando graça? Não é eu. É todo mundo. Porque agora, além de ai, tudo, eles vão teto. Votar no melhor teto. Votar no melhor teto? No melhor teto. Vou mostrar ai, o teto. Caralho, então, eu tô mostrando o teto aqui, ó. Tô mostrando o teto aqui, ó. Meu teto tem uma luminária legal. Teto. Obrigado, Minoco. Pelo menos eu posso beber água, né? É isso. Nossa, o teto da Gabi é eu tenho hora, estrelinhas né, no meu teto. Eu vou, já vou ligar. Daí é um plus, Gabi, é da hora pra caralho. Meu Deus, o melhor teto é o teto da Gabi, chat. Se vocês votarem em outro teto, vocês estão errados. Verdade, isso daí. Então, caos. O pior é que eu tô na... Tipo, eu tenho o armário aqui em cima, aquele armário antigo. Então, tipo, isso aqui é parte do armário. Tem todos meus livros aqui em cima. Pode escrever. É, Gabi. Caramba. Gabi, grupo. Antes da gente fazer considerações finais, TK, qual que era o seu objetivo hoje? Curto, né? Então, o meu objetivo era não deixar o grupo descobrir mais sobre o meu passado. Não, eu, tipo, apesar de tudo, você conseguiu. É. A gente tentou. Você, não, pode marcar um XP, certeza. Eu upei. Sério? De novo? Upei. Ah, então não ganhou, não. Lous, você, qual que é o seu objetivo? Habilitado aqui. Cara, era... Eu coloquei. Aprimorar meus conhecimentos sobre hacking mecânica, criando alguma coisa que envolva cada um desses itens. Fazer um quê? Obviamente não foi hoje, mas eu vou manter aí, vou manter. Entendi. Legal. Eu tava muito achando que ia ser um downtime, sabe? Eu Gigantão. Também. É. Eu acho que o Pug também tava. Enfim. É a vida. É, Paulo, você, qual que era o seu? Cara, o meu não tá na ficha, mas é... Ah, calma aí. É a tona. Calma aí. Oi? Ser honesto, ele só não veio à tona. Sendo bem honesto, o meu passado só não veio à tona porque você cortou a sessão antes, entendeu? Porque o meu próximo passo era chegar em todo mundo e conversar sobre. Esse era o seu objetivo? Inclusive, eu acho que assim vai começar a próxima sessão. Não, meu objetivo era não deixar vir à tona, mas ia vir à tona. Então, não... Não, não. Não acho... Não, o que você acha nesse ponto, pra sua sorte, não é relevante. Você não... Você fez esse objetivo. Nossa! Se eu soubesse... Eu nunca fiquei... Nunca fiquei tão elogiado e tão desleixado assim ao mesmo tempo. Sei lá. É faltou palavras é uma verdade, agora. É uma verdade. Então, beleza. Então você ganha XP. Cacete. Luigi, você. Só pra lembrar. Oi. É um pela sessão e um pela... Não, não é porque desculpa, a gente não tá jogando uma aventura. A gente tá tentando chegar numa casa... E não consegue porque tá dando encounter inútil. A gente tá tentando chegar na aventura. É, nós tá tentando chegar no lugar que vai te dar a aventura. Muito errado. Mas, enfim. E aí, Luigi? Mas, olha só. A gente, nós estamos fazendo a nossa própria aventura. Isso é verdade. Bom. Desculpa. Luigi, qual que era o seu rolê? Meu era ajudar um companheiro com problema pessoal. Com problema pessoal. Tipo, da mesma forma que eu ajudei o Max do Max, mas só que eu usei minha telepatia pra ajudar o Max da outra vez, eu queria, tipo, como eu leio os sentimentos de cão, eu queria, tipo, sentar com o Max e falar, olha, eu sei pelo que você tá passando, você tá com o TK e falar. Ou seja, TK, não. Por causa do você TK, você não conseguiu, porque ele não aceitou ajuda, é isso. Normalmente.
É, foi, foi bem. Eu tentei. É verdade. É, mas tentou, mas não conseguiu. Fica sem XP. Eu mandei ele entrar na minha cabeça. Ele entrou na cabeça do cara. Eu não tenho culpa que ele é boca aberta. Entrei nas duas cabeças. É, eu acho que em algum momento o Sam conseguiu entrar nessa festa. Ele não lida bem com a palavra. Né? Não sei da onde. Me dê provas concretas. Cadê o Beto? Deixa eu chamar meu advogado. Pode isso. Tá bom. Vou manter isso aí, então. Hoje aconteceu uma coisa que fazia tempo que aconteceu comigo. Eu não vi a hora passar. Então, eu considero hoje um bom dia. Eu tô morto e exausto. Mas agora eu estou cheio de energia. O que é péssimo, porque eu queria dormir. Pelo jeito, eu não vou conseguir. Mas tudo bem. É, Gabs, conhecida como Levi, conhecida como E aí, beleza? É, qual que é o feedback de hoje da aventura? E dá o seu jabá aí. Deve ter vários. Mano, eu tava tremendo. Eu não sabia se era de frio ou de raiva, mas não é frio, porque eu não tô com frio agora. Então tipo, eu realmente fiquei tensa. Eu achava que podia ser outro dos irmãos, mas eu me surpreendi bastante por ser logo o Felipe. E tá anotado, opa. Foi desde o começo. Ok. Tá, mas vocês já sabiam na cara que era irmão, então foda-se. Não é spoiler tão fodido. Não. Só que assim, tipo, eu realmente, como TK, eu não sabia como reagir, como responder, como fazer. Então, tipo, aquele bug com a conversa com o irmão foi real. Tipo, não consegui agir, foi real. Então, cara, eu tô apaixonada por esse personagem, tô apaixonada por essa mesa, eu quero ver até onde isso vai dar. Eu também. Que nem eu falei, Punk não mata ele ainda, mas depois, tipo, eu sei que em algum momento isso vai acontecer com ele, não precisa ter tanta dó assim dele, mas não ainda não. Mas não precisa ter medo, vocês têm crítico e eu só tiro 1 e 2, assim, eu sou uma bosta de andada. É ridículo, sou ridículo. É, a gente tem crítico enquanto o Carlos não meteu o louco aí no chat e trollar a gente de novo. Vou ter que guardar mais 8k de pontos aqui pra ele. Mesmo porque eu tava guardando. Tem carta de fumble agora. E não tem limite, não. Enfim. É, Jamazinho? Ok. Olê. E depois fala do spell. Vai tomar o cu, Carlos. Não quero saber. Não quero saber. Impede pra mostrar o teto aí. Não quero. Então, o Luigi fala do spell depois. Os projetos do spell estão bem legais. Agora, na próxima semana, a gente vai dar continuidade. Espero que o Luigi se organize lá. Agora, o Luigi. Zé, vou essa semana. Então, 4. Então, por dentro, aquela live, jogar cada vez vai rolar para arrumar. Então, coisa, ou seja, não vou jogar CS, não vou jogar COD porque meu PC mal roda COD, mas. Porém, não aí no nos jogos. Nível de, né? Porque não porra, as joguinhas legais e pra quem gosta da minha presença, eu vou dando risada, falando besteira e pra passar o tempo nessa quarentena, né? Isso aí. Uma pergunta. Eu acho que hoje foi o dia que o chat mais interferiu. E é uma coisa que eu quero fazer há muito tempo. Você achou legal tudo isso? Então, eu gostei. Gostei bastante, tipo, principalmente porque foi isso que trouxe o gostinho na sessão passada do coisa. E agora também. Eu só acho que, tipo, pra um início tá bom, mas tem que cuidar o quanto o chat interfere ou não. Porque senão, às vezes, pode ser que enrole mais, que continue início. Tipo, tá, beleza. Teve duas cenas basicamente interferidas hoje. Certo. Então, tipo, mais pra frente, cuidado. Separar um pouco elas, colocar mais coisas, tipo, seguir um pouco em questão da aventura,
Mas eu realmente gostei. Tipo, isso dá um toque bem especial pra aventura. Legal. Eu estou, meu lindo, meu gostoso, meu saboroso. Mesma coisa. Oi. Cara, na mesa, amando essa mesa demais, demais. Foi... E aí, comentar isso, foi doido, porque eu vim todo com um mindset, né, uma mentalidade, não, vai ser downtime, beleza, vou abrir o PDF aqui, qual que é, ó, pretexto dessas coisas aqui, tá, tá, tá. Chegou dentro do Quigaria, situações tem em mesas com vários parentes, depois de toda essa sessão final, mesmo dentro dessa doideira toda, eu gostei bastante. O modo usado, essa interação com o chat é maravilhoso e acho super válido ainda mais, porque é isso, né? Uma plataforma de streaming, o streaming traz a novidade do chat ali te acompanhando, então tem que incorporar de alguma forma, bem como a Gabi falou, a gente tem que tentar equilibrar a forma de usar durante o jogo, porque fica desafiando, não, o pessoal vai chegar no planeta, o pessoal vai chegar no planeta, eu não sei isso, é que assim, não sei se tem uma necessidade urgente de a gente chegar um ponto, uma campanha que em princípio não data pra terminar, né? A gente tá jogando aqui, a gente tá jogando e vai jogando até, sei lá, é dar, então acho que é de boas. Não sei se pra, em algum momento situações ou cenas em planetas extensos, tipo, não. A gente tá vivendo uma situação bem mais tensa aqui, tudo mais complicado. E sim, como que ficaria essa parte de interações, intervenções, enfim. Mas eu tô amando. Fed, continue assim, por favor. Comprem mais vantagens, a gente tem vantagens, tá bom? O sistema letal, vamos ajudar. Obrigado. E não me ajudou aí, Kug. Toma daí. Tá. Nosso joguito. Cara, deixa eu só tentar ver o que eu posso fazer pra não picotar tanto aqui. Mas acho que não tem mais nada. Eu tô fechando tudo que é possível aqui. Mas é. Eu acho que é internet. Não, mas a gente tem a Paula que aparentemente entende o que tá acontecendo. Eu não sei, tá estranho. Desde que meu computador voltou, ele tá estranho. E eu só consigo descobrir essas coisas na live, né? É, fazendo 3, 4 horas de live, mas enfim, paciência. Eu não queria dizer nada não, mas provavelmente é outro computador que voltou na pele do seu, cara. É isso, entendi. Já que você é engraçadinho, Gabs ganhou, tipo, 100%, né? Okay. Isso porque não deu tempo de eu votar, senão ela ia ganhar de 100% com mais um voto. Então foi todo mundo batendo palma. Opa, mais uma medalha. Mostrou o teto de novo. Isso, nossa, pessoal, de graça, se mostrou o teto. Belo teto. Teto. Cara. Biscoiteira, certeza, tá querendo ver. Coisa bonita. Tá se mostrando demais pra conseguir audiência. Que absurdo, viu? Esse tipo de pessoa. Para que você tenha uma coisa que eu tenho orgulho é meu quarto. Tipo, olha, isso aqui. Calma aí. Isso aqui é de quebra-cabeça, mano, tem a foice ali, tem o violão lá, tem mais umas coisas penduradas, tem mais uma espada gigante ali do lado. Tem mais, tipo, um monte de coisa pendurada aqui no espelho. É. Que a parte que a câmera mostra tá arrumada. Eu não. Na verdade, não. Ainda bem que tem a cadeia aqui. Acusado. Cara, eu tô com medo de perguntar por que é essa coisa, ela falar que é coisa do Trump, tá ligado? Ai. Isso teto de graça, ó, galera. Falei, galera, já surtou. Teto de graça. É 5 mil, é 5 mil trocados pra ver o teto. Você não tá entendendo? É o mesmo preço de ganhar um baú com 3 cartas que podem dar R$50 na Steam. O nego paga 5 mil pra ver teto. Pra ver o teto da Gabi. Eu não sei porquê. Eu não sei. Mas o sentido da vida não é ver teto? É o pack de tetinho, Pug. É o pack de teto. Pack de tetinho, cara. Pack de tetinho, pô. Eu pedi baú? Eu acho que todas... acho que vai surgir isso em algum momento da nossa campanha. Vai começar as coisas ficarem mais sexys, mais sensuais. Talvez vai ter alguns casos. E toda vez que tiver algum tipo de interação sexual, um código deveria ser a pessoa pegar o webcam e falar, e agora? Pra indicar que a pessoa tá partindo pra um flerte. Eu adorei. Tinha seu código. Já é oficial. Apoio. É a regra. Eu vou fazer isso nas outras mesas. É pegar sem a câmera e botar pro teto? Amei, oi? Amei. É. Maravilha. É o quê? Luigi, coitado, ele é tão.
Inocente, né? Inocente. Tô boiando. Não, não, não vem com mostrar a porta, porque se eu for mostrar a porta, aí sim vai vir a bagunça do meu quarto. Isso não rola. Não, não, não. Pack de portinha não, galera. Pack de portinha tá fora da portinha. Cara, hoje... É, aí tem que pagar o jantar primeiro. Nossa, hoje eu tava no, na porta do castelo, que é um canal muito foda da Joana. Conheci ela, eu fico explorando os sites. E ela faz live todo dia. E ela faz live de preparação de jogo. Que eu adoro esse tipo de live. E aí a gente entrou, cara, ela mostrou que eles fizeram o Porta do Castelo Awards. Aí toda a galera que joga com ela foi de terno, arrumada, maquiada, montadíssima na live pra fazer os melhores momentos dos jogos deles. Aí teve melhor não sei o quê, e o melhor chip. É tipo, meu, cara, tem um desenho que a mina do chip pagou, tá ligado? Não sei se eles pagaram, mas é, tipo, é muito obra de arte o desenho, né? Tipo, esse desenho de amigo. E teve o melhor cringe, que eu não vou explicar, vocês vão ter que ir no canal da Porta e ver que o melhor cringe é... Eu não vou explicar, mas eu vou falar. Oh! New follower, Ivan Cunha, seja muito bem-vindo. Ele fez um teste, tipo, o personagem faz um teste de percepção, e aí o mestre tem que falar, você consegue perceber que o pau dele tá duro, e é isso. É maravilhoso, cara. Vocês têm que ir lá, é sério. Eu nunca dei um raid tão feliz... que eu levei uma galerinha lá hoje e eles tiveram que ver isso e eu fiquei tão feliz assim. Falei, nossa, hoje eu dei um raid corretíssimo. Assim, nossa, que da hora. Foi muito em cima. Sam, falando em teste de percepção. Sam não, né? No caso é o Luigi agora. Você. Mesma coisa, eu quero saber desse feedback. Eu pulei o Paulo? Sim. Não, tá. Não, não pulei. Tá rolando ainda. Tá. É. Obrigado. Luigi, fala você, já que eu perguntei. Os melhores são. Cara. Esse jogo foi bem interessante. Né? Sim. Me faz gostar do TK um pouquinho menos. Menos? Tadinho. Um dia eu vou me acostumar, porque eu sinto aí É os personagens da Gabi. Ah, eu fico puto com os personagens da Gabi. Eu adoro a Gabriele, entendeu? Ela mora no meu coração, ela sabe disso. Entendi. Mas os personagens da Gabi me tiram do sério, sério. Me dá vontade de trucidar, assim, colocar numa caixinha e botar fogo. Ok. E o TK especial, ele é... Ele tem uma índole forte. Vamos deixar assim. Olha, a Paula tá falando... Olha, a gente fala de uma pessoa, vem a outra e exagera, entendeu? Você tá mostrando o teto de graça, velho. Porra, Luigi. De graça. Você entendeu? Então, olha, eu entendo porque assim, a gente fez uma brincadeira com a Gabriele, mas ela quis fazer um agrado, entendeu? Você já tá abusando, você tá, tipo, mostrando sem pudor nenhum. Existe limite. É o teto. Eu não sou pudico, mas... Porra, né? Vamos manter um certo nível aqui. Ou é o teto ou é a bagunça da cama. Eu prefiro ficar no teto. Nossa, que absurdo. Eu prefiro fingir que eu sou arrumado. Entendi. Tá com o teto à mostra essa. Mano, eu amo. Esse chat é a coisa mais preciosa esse da minha vida. É o melhor. Pois é. Não, mas a sessão foi boa. A sessão foi legal. Gostei bastante, sempre gosto bastante. Não foi o foco tanto no meu personagem, mas foi legal. Eu tentei fazer uma avaliação dentária no TK e não consegui. No fundo, o Sam é, na verdade, só um dentista que tá fingindo. E fez você perder XP, né, ainda por cima. Pois é, né, velho. Pô, tentei ajudar. Mas tudo bem. Na próxima. Ela salvou, vai estar, o TK vai estar dormindo, eu vou estar lá na boca dele. Aproveita, filha da puta. Agora eu vou estar na boca. Maravilhoso. Você podia aproveitar que ele estava desacordado e podia, feito ali uma... Podia. Você não gastou sua vantagem. Obturação. Pois novo. É. É que esse negócio de assim, falar, pá, você tem que pensar em alguma coisa agora, vai! Não funciona assim comigo. Entendi. Que bom, eu espero... Na minha cabeça, o Sam... Bastante vezes. Desculpa, falei? Na minha cabeça, o Sam agora passa, tipo, de noite, quarta a quarta, assim, sem acordar ninguém, olhando, tipo, e tá com cara aqui, hein? E obturação, hein? Precisa de um cara, caralho, molarzão.
Coisão feio. Tinha sim, cara. Sim. É, e do rolê do chat participar? Como é que você achou? Cara, esse chat seu é maravilhoso mesmo. Vou te falar. Eles são pessoas muito legais, pessoas incríveis. E, assim, deu isso aí. É, não, talvez, é assim. É. Aí ninguém é perfeito, né? Sim. Cara, eu, assim, foi a primeira vez que teve essa... Oh, qual a palavra que você usou? Mecânica? Esse bagulho. Mecânica. Bagulho. É, esse bagulho do chat influenciar a nossa aventura? Então, eu não sei se foi demais ou não, mas... Pra um downtime foi interessante, porque não teve downtime. Eu cheguei aqui, sentei e falei, nossa, vamos tomar um tempo para fazer roleplay dos nossos personagens, e das relações que eles têm. Não deu tempo nem da gente ensaiar a nossa coreografia nesse downtime. É bom, porque eu sei que vocês não ensaiaram. Eu mandei o nome do álbum, a música, o tema. Quem ensaiou aí? Mandou? Mandou o que? Aonde? Mandou? Não sei, não. Não tô sabendo. Não sei de nada. Que bom que... Não, eles estão disfarçando. O tom deles é irônico. Eu realmente não sei onde tá. É, eu tô. Onde tá ali? No Zap? Ó, chat, isso é uma injustiça do mestre com a gente, que ele não mandou isso pra gente. Ó, mandou, chat. Não mandou. Ele não mandou, não mandou. Amanhã eu vou mostrar os históricos da conversa. Se não me marcou, não. Leaks. É o mesmo lugar, Paulo, que você não viu quando eu te pedi durante 2 semanas a imagem do seu personagem. É, mas eu mandei ver se ela tá aqui na interface. Não tá. Tava, aliás. Você não viu. Quer dizer, eu acho, nem sei. Não é? Revolta. Então apaguei o bagulho. Revolta. Mas beleza, já que você abriu a boca aí, e aí, você? O que você achou? Qual é o feedback? O que você achou do chat? Se você abriu a boca, chama o Sam pra dar uma olhada aqui, né? Ai, caralho. Bom, primeiramente vou fazer aquele protesto, né, como sempre. Não tem espadinha do lado do meu nome, não tem diamantezinho, não tem nada. Então, essa é minha bandeira, é por isso que eu milito por um mundo em que eu tenha espadinha do lado do meu nome na Twitch. Pug, eu tô adorando de verdade, a gente sofreu muito aqui, eu e o Stark, semana passada, porque não teve. Nossa, né? Sim. A gente sentiu falta pra caralho. As pessoas são ótimas com quem a gente tá jogando, o jogo tá rolando de um jeito muito bacana. Eu acho que a gente tá conseguindo comprar uns os gatilhos do outro, os gatilhos narrativos dos outros, assim, tá rolando bem legal. O chat é maravilhoso, nunca me shippei tanto com um chat como me shippo com este. Cara, eu gostei bastante da interação. Mas eu acho que é isso que a Gabi ou o Eustáquio falou, só da gente, tipo assim, beleza, você comprou o bagulho e você colocar no momento que funciona. Pra dar um time, eu achei que funcionou super maneiro. Eu não tenho ideia como vai rolar depois, mas eu ri da cara do Eustáquio, porque ele realmente estava acreditando. Quando ele fala que ele achou que ia ser dar um time... Do tipo, ele realmente me falou isso de tarde na cozinha, tá ligado? Tipo, cara, três horas da tarde, eu na sala com ele. Eu achei. Eu tava feliz, eu falei, nossa, que bom, hoje vai ser tranquilo, vários roleplays, vou ter cá chorando, vamos ver tudo isso hoje. Não, não tô nada disso. O único show que ele teve foi de tomar choque. Tipo... Espremeu o olho. O choro veio. Vitória. É catapulto. Ô, louco, sem motivo? Sei, assim, de graça? Tu quer mais motivo do que tu me deu a sessão inteira. Eu não fiz nada. Literalmente eu não fiz nada. Só fiz o roleplay do seu irmão. Você que criou essas bosta aí, viu? Lembrando, tá, gente? Essas merda louca aí que ele queria ali. Entendeu? Provando a teoria do Luigi aí. Se vocês odiaram os NPCs vinculados à Gabi, é porque ela também criou. Então, não tá nem na metade, sabe? Não, não, nem perto da metade. Passa. Pug chegou pra mim, eu pedi assim, como é que tu quer que eu escreva o background? Dele, escreve, faz como tu quer. Deu, mano, não faz isso, me dá limite. Dele, não, sério, vai, escreve, não, deu. Não. Sério, me dá limite. Dele, não, vai, deu. Então tá. Gente, eu tô me divertindo, o chat gosta de ver vocês sofrendo com dor, rastejando em prantos. E é bom isso aí, porque eu já notei, o chat,
ele quer zoar o bagulho. Mas se zoar muito, eles ficam com dó. Não adianta. Aí eles, cara, acho que eu apelei, tá ligado? Vê os vídeos que eu fiz do Aaron Sworn jogando sozinho. Porque é eu jogando dado. E só tem eu. Não tem um personagem pra me salvar, não tem nada. Mano, primeiro eu fui traído, perdi minha mão. Tipo, eu não tomei dano. Eu perdi um membro do meu corpo no começo, assim. E tamo lá. É que agora a gente deu uma pausa aí, porque aconteceu um monte de coisa, mas... E aí chegou o ponto que o chat... Ai, gente, vou morrer de ponto pra dar um crítico. Porque os caras estavam com dó, cara. Eu nem fiquei pedindo, porque é foda. Tava muito tenso, muito tenso. Tanto que eu tô abatido já, tipo... Ah, eu tive um filho e ele morreu. Faz sentido. Tá dentro dos esquemas. É, eu tô feliz que eu pedi pra vocês fazerem jabá. A única pessoa que fez jabá de verdade foi a Gabi. É, então parece que vocês queriam falar mais do jogo do que a vida profissional e particular de vocês. Porque diz que eu ganhei. É, que é assim que você ganha no RPG, né? Quando você faz a pessoa esquecer que tem vida própria. É, mas... Eu tô me sentindo mal agora. Ou por quê? Por qual das razões que a gente deu aqui? Escolha. Não, mas para estar mal. Eu pedi pra você fazer o jabá. Eu não pedi pra eles, eu só falei a mesma coisa. Esse foi o gatilho neurolinguístico. Eu fui muito nerd agora, desculpa. Enfim, vocês têm jabá pra fazer ou vocês realmente estão sem? Além do vídeo maravilhoso do Guia do Barbeiro pra Aventuras, que vai sair terça-feira que vem. Já tô dando a data, se vira. Sexta? É pra sexta? Sexta que vem. Pra sexta? Tá ótimo. Beleza. Crit Quest Brasil? Isso, obrigado. Canal de RPG. Link no Twitch. Vou deixar também o do Eustáquio. Oi? Não, link no Twitch. Vou colocar no nosso Twitch que a gente tá aqui agora. O link, a gente coloca lá, bonitinho. Não, tranquilo. Vou colocar também o link lá do Eustáquio, que agora que eu tô voltando com fazer vídeo e tudo mais, bonitinho. É legal. Oi? Não entendi. Você não ia pro Twitch? Não, mas eu tô produzindo agora vídeo no YouTube. Eu vou pro Twitch, em questão de live. Mas eu voltei a fazer vídeos gravados, que é uma coisa que eu queria fazer também. Ah, editar bonitinho, enfim. Sim, então, é muito tá lá, estamos aí. E é isso da minha parte. Se eu quiser uma abertura, alguma coisa do tipo, eu posso entrar em contato e contratar você pra fazer isso? Pode. Tá, mano. Manda inbox aqui. Recentemente teve, né, foi até engraçado, foi o Noper chegou pedindo, eu nem manchava o nome, é Stinger, que é as coisas de transição. Eu falei, vou tentar, vamos Stinger, ver. Rolou, foi então, rolou bacaninha. Teve o pessoal aí do Spellcast. É bom esse site aí, Spellcast? É pra gasto, sabe? Os meninos tentam. O Eustáquio não sabe vender o peixe dele, ele é muito humilde, ficou bonzinho de coé rola, ficou do caralho. Eu olhei e falei, isso é louco. Eu olhei aquela transição, rapaz. Eu falei, isso é louco, você é mais bonito que o Teto da Gabi. Vamos fazer o seguinte, então, Eustáquio. Ao vivo, hein, não tem nem como escapar. Então, pensa numa abertura pro Christmas Stars. Pensa, tipo, duplo Christmas Stars. E um Stinger pro Christmas Stars e só por enquanto. Porque, não só pra gente ver isso de trampo, mas porque tem clientes precisando disso. E mais irão surgir e aí eu já quero ter alguém pra indicar. Então, tá bom, mas então. Você tá fazendo ao vivo, então fala ao vivo aqui. O que for Christmas Stars, eu faço de graça aqui com prazer. Porque isso daqui pra mim é legal. Aí depois a gente vê as coisas. Então, ó, quando o Startup quer pensar a abertura e o Stinger, a gente conversa, manda mensagem, a gente organiza isso aí bonitinho, beleza? Eu não quero pensar, eu quero que você faça, eu quero a sua alma no negócio. Tipo, você tá jogando... Não, pensar assim, trocar ideias, tudo mais, conversar sobre isso pra fazer mesmo. Do Queen Stars, pra fazer e depois. É melhor você falar com a Gabi. Porque eu pensei numa leitura visual por causa dos negócios de arte. Eu fui atrás, eu perguntei. Capa 86. Tem 85 capas faltando. Eu espero encontrá-las um dia. Então, ela entende bem melhor essa comunicação. Eu achei difícil traduzir a coisa de idols pro nosso cenário, porque além de sci-fi, não existe idols. Tipo, sabe? A gente não tem nem referências dentro do universo. Mas, enfim, eu acho que... Porra, eu não sei...
Eu nunca mais falar disso, eu fiquei encabulado. Meu Deus. E o curta de truco, vamos lá também. Curta de truco. Eu, Paulo, aqui a gente tá tremendo as coisas. Não, aqui, isso aí é... Promessa é dívida, promessa é dívida. Promessa é dívida. Aliás, eu acho que a gente devia segurar o anime de truco pra gente gravar pelo menos nós cinco juntos quando acabasse a pandemia em 2027, fazendo essa gravação. Enfim, não sei. Não sei, eu fiquei meio abalado com o que você disse. Não sei. Alguém ia falar alguma coisa? Não, mas o anime de truco a gente já tava segurando pra gravar ao vivo mesmo. Isso aí já é outra história. E... que mais? Que mais que eu ia falar? Eu ia falar um negócio do menino? Ah, gente, amei o Eustáquio aí, é isso. Foda. Obrigado, cara, gente. É muito bom ver o Saco jogando, que se o jogo começa a ferrar, ele levanta a manga e tem outra coisa. Sério, não tem por que viver se você não vê esse momento. Então. Tô Vorpal, meu sonho é que fosse digitar K-pop no Google. Foi isso que eu fiz. Eu falei, miseravelmente. Não tem. É que eu sou meio radical com essa parte visual, assim. Mas a Gabi é um pouco mais. Ela me ensinou, eu tive que chamar ela de senpai. É que assim, K-pop em si é uma bosta. Principalmente se tu procura K-pop no geral. Então só vai vir merda. Olha lá. Isso aí é a fã falando. Não sou eu. Se bem que eu acho que eu sou fã, porque eu desde falei de K-pop pra Gabi, eu ouvindo todo dia pelo menos uma música de K-pop. Tu é fã. Tu é K-popper. Eu sou K-popper. Tu é K-popero. Que nojo. Nada, velho. Cara, eu não entendo. Eu não entendo isso, Gabi. A Gabi fez eu entender que existe um ódio dos fãs, né? De pessoas com os fãs. Aí tudo bem, aí eu entendo. Acho meio besta, é coisa de boomer, né? Mas eu consigo compreender, mas. Os caras que tocam música é isso aí, entendeu? Oi. Pug? Não, cara, não é coisa de boomer odiar fã de boy band, não. Porque não, tem uma questão assim, uma vez eu fui no show do NX Zero. Eu fui no show do NX Zero. Já começou tudo errado, já. Porque a minha ex gostava. Aí nós ficamos na frente. Pug, eu já fui em show de heavy metal, eu já entrei em rodinha punk, aí atando a minha vida. Eu nunca me machuquei tanto igual naquele show, irmão. Não é gente. No momento que entra ali no contexto do show, não é mais gente. Acabou. É exatamente Animal por Planet. Isso. Você teve uma experiência ruim. É exatamente ruim. Por isso que no show do ano passado, exatamente há quase um ano atrás, na verdade falta alguns dias pra fechar um ano, eu queria basicamente explodir um estádio que tinha cerca de quase 30 mil pessoas. Ah, mas isso eu sempre tenho vontade. Uma noite. Não precisa de K-pop. Estádio é mó bonito. Opa, papai. Um monte de gente junta. Dá uma vontade de fazer um monotório, não sei porquê. Bum. Porque tem que pegar uma metrô na Sé, brother. Não, eu morei 3 anos em São Paulo. Nossa, cara, só de imaginar hoje. Isso é verdade, é cara. Ainda aí isso te dá ódio de gente. Isso tá ligado. Nossa, deu até um ruim aqui. Gente, eu nem vou ficar muito falando mais com a gente vai escolher alguém pra raidear. E aqui nós temos regras, tá? Temos que seguir as regras. O que nós vamos raidear? Eu não sei também. Mas as regras são exatamente porque agora tem uma carta que permite. Né, o usuário a escolher. Né? Essa mania de substituir. O Torre fica chateado, a gente não pode substituir torres. Hein? Lembrando que quinta-feira tem jogo em uma torre. Então, assim, se você, Torre Vorpal, não estiver presente numa aventura onde seus conterrâneos estão. Caraca, tem gente! Tem a tábua. Não tem nem erro. Nem vou ver o resto. É isso aqui. A gente vai lá. Tá just chatting, eu não sei que. A minha internet tá muito zoada por algum motivo. Então, eu vou dar raid. A gente vai dar oi pra quem tiver lá, que deve ser. Ou. Eu não sei, porque tem uma galera na tábua. Eu espero que seja a Laura. Porque a Laura vai começar a fazer umas paradas muito legal. Mas acho que ela não começou. E eu escrevi a Laura e já tava. Acho que não vou achar ninguém assim. Ela tá fazendo exatamente isso, ela tá fazendo coisa de arte. Yeah! Super raid! Acho que é isso. Show! Então nós vamos pra lá. Show, show. Galera, muito obrigado por hoje. Eu vou fazer isso e desligar o Skype, porque eu tô no fio da rabiola só.
Mas a gente vai falando pelo zap zap, piu piu, deu deu. Eustáquio, mais uma vez, muito obrigado, você é um ridículo. É isso. Um beijo, abraço, muito XP, vamos Valeu. Lá na távola causar. Ah, meu Deus. Esqueci. O que eu preciso? Ah.